Titan! Esse aqui tem algumas balas. Você pode querer pegar para sua pistola sem nada. Vamos voltar ao Green Dragon. Eu preciso de uma bebida. Cuidado, cavaleiros. Temos companhia. Não largue a arca, Charles. Vamos cuidar dessa escória. Vejam esses velhacos correndo de um lado para o outro. Bem, com certeza há algo para pilhar em seus cadáveres. Seria uma pena desperdiçar tudo isso. Você está louco. Caso você tenha esquecido, estamos no meio de algo. Ah, porque você sempre tem que estragar a brincadeira. Agora, são apenas alguns idiotas com facas. Não são tão durões. Não são os rufiões que me preocupam. O Sr. Johnson vai precisar dobrar meu pagamento depois disso tudo, se é que quer me manter ao seu lado.
notícias da França. O pensador político vai encontrar o barulho. Morreu aos 66 anos. Haverá uma reunião dos advogados da cidade nesta sexta-feira ao entardecer no Blue Board. Todos os membros da fraternidade... As notícias semanais de Boston, um centavo bem caro. O tenente coronel Washington e seus aliados dizem que... Discreto, eficiente, barato, disposto a considerar todas as coisas.